o que chama loira? Essa mulher sabe que fazia o Jefada garotão, ela mais a menina nem olha na cara dele, mas também é maluco, parece um mendigo todo fudido. Quatro, fazia o cara da cozinha, irmão da morena, cansei da loira, gosta só da cor do pecado e vai tomar um banho. Jefada, as meninas passou do seu lado e botou a mão no nariz por causa dos 200. Não olha pra minha cara porque tu não viu. Cara, você tá tapando a árvore! Dessa loira gostoso. Ainda dá assim que você fica, a água da morena e botava um jefada pra me mamar além disso. Pegava essa morena e chupava toda essa delícia. Deve ter achado lindinho. Parceiro, ela não olha na minha